Amar e instruir são dois verbos basilares para a consolidação das virtudes, ou seja, a lídima edificação do reino de Deus em nós, pelo conhecimento da verdade que desperta. Não por acaso o amor se faz a condição primordial, mandamento maior para a vivência da plenitude crística, a fim de que a instrução vivenciada seja a luz libertadora, da consciência. Eu sou Sebastião Camargo, começa agora mais um programa, o Despertar Necessário. A nossa gratidão a vocês, internautas, telespectadores, que são a causa do nosso existir. Ao César Ayala, que está nos conduzindo até vocês. E hoje, em especial, a nossa gratidão a Maria Leonilda da Praia Grande, que é a nossa mais nova seguidora. Abraços de luz e paz. A todos e todos, com o nosso mais profundo amor. As emissoras parceiras, TVC de Três Lagoas, Web Rádio, Portal da Luz de Dourados, ambas de Mato Grosso do Sul, Portal do Espiritismo Andradina, São Paulo, TV e Rádio, Espaço Espírita de Santa Catarina, canal Mais Brasil de Frutal, Minas Gerais. As empresas parceiras. Alvorada Veículos, Matsumoto Imóveis, Ótica relojaria Sol, Espaço Cotidiano, ambas de Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, e Hotel del Príncipe em Marabá, no Pará. Mais uma vez, Deus abençoe a todos e todos. Os inscritos do canal no, no YouTube, os seguidores do Instagram, do Facebook, do Telegram, enfim. Muito obrigado por vocês existirem em nossas vidas. Hoje nós estamos na segunda parte da apresentação da obra O Despertar da Consciência de Sal da Terra à Luz do Mundo. Então, a obra O Despertar da Consciência do Átomo ao Anjo, a de número 1, um, ela tem como propósito o estudo da origem. A compreensão da natureza e a conscientização de nossa real destinação. Ela está sendo trabalhada num tripé, ou foi edificada num tripé inicial, segundo as informações de Léon Denis. Todos os poderes da alma se resumem em três palavras: querer, saber, amar. Ela está fundamentada nesses três elementos e depois fundamentada também em cinco pilares. E ela é como se fosse um código de um livro de mais de 23 mil páginas, que é o original da obra. E a segunda obra começa a decodificação desta para quem tem dificuldades embora. Essa obra tem como propósito no capítulo inicial o conhece-te a ti mesmo. No segundo capítulo, que fala da unidade da variedade, de Deus e a própria criação, nós já temos a compreensão tanto do Criador quanto das leis. Então, nós temos no início. Os depoimentos de alguns amigos, os agradecimentos, o item da obra, orientações e esclarecimentos necessários, o poema, evolução, o prefácio, a apresentação, a introdução. E no primeiro capítulo, como eu disse, o conhece-te a ti mesmo, que é a pedra fundamental da obra. Deus, Unidade e Variedade é o capítulo segundo. No primeiro item, Deus, a criação e o espírito. Espírito com E maiúsculo. E depois, analisando os corpos do macro ao microcosmo. Microcosmo. Começamos do macro até o princípio inteligente do universo. No capítulo terceiro, aí nós começamos a estudar a origem, a natureza e o destino. Então, origem, natureza e destino. No primeiro item, origem, natureza e destino dos espíritos com E minúsculo. E o segundo, o universo dos fluidos, porque ele começa como fluidos, participando da matéria elementar, depois o éter cósmico, mas aqui nesta obra colocamos a matéria elementar, o fluido cósmico, a matéria mental, a bioenergia e etc. E o terceiro item, da matéria mental ao espírito individualizado. Da matéria mental determinante poderíamos dizer até o espírito individualizado. São percursos. No capítulo 4, a evolução do perispírito é o parceiro inseparável do espírito, da alma em construção. O primeiro item: fundamentação e necessidade do estudo. Porque quando falamos de estudo, segundo Emmanuel, és tudo. Se conhecer-te, conhece-te a ti mesmo e conhecerás a verdade, o universo. Conhecendo a verdade, o universo de si próprio Conhece o universo cósmico e se libertará. O segundo item, da matéria primitiva à energia vital. Então, desde a matéria primitiva, que é o psiquismo divino, o princípio inteligente, até o princípio vital, que é a sintetização dos elementos subatômicos na energia neutra. E o terceiro item, o perispírito e as almas vital, intelectual e espiritual. O quarto, o Deus Espírito, esse espírito com E maiúsculo, e a sua responsabilidade perante seu multiverso, porque somos um multiverso. E o quinto item, semeia-se corpo natural, ressuscitará corpo espiritual. Ou seja, o corpo físico vai transformar-se no corpo espiritual, nesse universo perispiritual que estamos estudando. E o quinto capítulo, tudo está em tudo: a mente é o espelho da vida. Então, tudo que estamos olhando, estamos olhando no espelho, por intermédio de nossa mente. O segundo, Personalidades múltiplas, já que somos um multiverso. Terceiro, a, uni, a individualidade multifacetada. Então, as múltiplas faces desta individualidade. Quarto, as personalidades parciais e a reencarnação. Porque nós encarnamos frações de nossa realidade. E o quinto e último. Informações complementares sobre o perispírito e o corpo físico nesse processo encarnatório ou reencarnatório, se você preferir. O capítulo 6: Os elementais do reino pré-humano ao reino mental. Começamos lá no reino pré-humano, mostrando a existência deles, até chegar no reino mental com vários autores. Então o primeiro item é a apresentação e fundamentação, e depois o trajeto em si, que é do reino pré-humano ao reino mental. O capítulo sétimo. Nós já vamos estudar os elementais do reino mental ao pré-humano, agora o caminho inverso. E começamos a iniciar as principais vertentes do pensamento. São cinco vertentes. Depois, falando da matéria elementar, dos princípios inteligentes e elementais. O terceiro item do impulso primordial é a intuição. Um pequeno trajeto falando desses elementos. E o quarto e último: humanidade, humanimalidade, pré-humano ou sub-humano. Que são sinônimos, mas são três nomes que Kardec usou para o reino que está entre o humano e o animal, onde residem os gnomos, os duendes e etc. Já que sabemos tudo de tudo isso, começamos agora as criações mentais. Já sabemos o que é o espírito, as suas reais funções. Esses elementos da natureza e agora a nossa interação com eles para as criações mentais. O primeiro item, intercâmbio espiritual, pensamento e ação. Ninguém consegue pensar sem interagir, ninguém consegue interagir sem permutar, ninguém consegue evoluir sem se relacionar. O segundo é a tela mental para essa interação a tela mental e os elementais depois o resultado que é as formas pensamentos que é o quarto item e o nono capítulo fixações mentais enfermidades quando essas fixações são perturbadoras e as possibilidades que são possibilidades de cura na realidade o segundo, fixações em O terceiro, vampirismo, que são nossas criações ainda larvas mentais, vibriões psíquicos e tal. E por fim, falando mais exatamente delas, as larvas mentais, vírus e vibriões psíquicos. O quarto item. E o último, as origens do câncer, que não é um bacilo físico, mas sim Psíquico ou a somatória de várias situações psíquicas e emocionais. E por fim, o décimo capítulo, o ser de consciência desperta. O primeiro item, o construtor de si mesmo. O segundo, a manutenção da saúde por meio da alimentação. E o último. O papel da consciência desperta, a autoiluminação. O poema final, Criação Divina. Depois, o glossário, referências bibliográficas. A biografia de Leon Denis, de Mirames, Depois, um item, Como Estudar a obra. Então, esse trabalho, nesta roupagem e nesta outra roupagem da editora Liberdade e Consciência, em parceria com a editora O Despertar da Consciência. No nosso site, odespertardaconsciencia.com.br você encontra as duas versões e também ainda o restante da versão brochura, que é a sétima edição. Essa é a nona edição. A oitava e a nona no mesmo formato. A nona, na realidade, só existe o aramado, que nós chamamos de Airo. E para o leitor final e os grupos de estudo, você encontra em nosso site. Mas se for comprar por atacado, os grandes distribuidores, como a Boa Nova, que é nossa parceira, a Boa Nova Distribuidora, a Candeias e todas as demais, as livrarias, e também, como consumidor final, você encontra no site da megalivros.com.br, que é a distribuidora oficial do livro, sobre a responsabilidade do Alexandre Marques e da Marcela Lima e os seus colaboradores. E a segunda obra, como eu disse, você vai perceber pelo índice, que é basicamente uma. Continuação, e agora entrando nas entrelinhas, como se ele fosse uma síntese, como um código, é um tratado de saúde integral, e fazendo os primeiros traçados da origem, natureza e destinação do ser. Esse conhece-te a ti mesmo e já o princípio do processo. Da gerência dos próprios recursos, no que nós chamamos de, inicialmente de processo de autocura. Então, curar-se não temos vantagem nenhuma porque Deus não criou doença. Então, é o mínimo que podemos fazer por nós que é colocar as coisas em ordem. Porque tudo é harmonia na criação. E a partir do momento que nós estamos em harmonia, começamos de fato o processo de autoiluminação. Nunca consegui. Passar ensinamento nenhum para alguém com o estômago vazio, com necessidades básicas. Então, enquanto não conseguirmos essa reorganização dos elementos para que estejamos em harmonia com as leis e com a vida, não tem como começar um processo de iluminação consciencial que começa pela promoção dos elementos que foram re reorganizados. Então, primeiro eu reordeno os elementos psicobiofísicos para que, na sequência, eu possa começar o seu processo de promoção para que tudo que existe no corpo biológico transforme-se em virtudes. O que era corpo material transformar-se em corpo espiritual. O que é corpo espiritual culminar-se como virtudes. E o item, após os agradecimentos. Como no outro é o da obra. Só que agora um pouquinho diferente aqui, os cinco pilares. E no segundo livro apenas dois pilares. Nos cinco pilares do item da obra temos no primeiro pilar. Tudo que há na criação vive e se move em Deus. Fora dele nada existe. O segundo a lei que rege o microcosmo rege também o macrocosmo. Ou seja, a mesma lei que rege um átomo rege também um astro. O terceiro Em Deus tudo é vivo e sente. Desde um fascículo de luz ao mais elevado astro, do mais ínfimo pensamento à mais elevada ação. O quarto no tudo uno, Deus, todos os seres são solidários. Os mais cultos têm o dever de auxiliar os menos cultos, se quiser avançar em grandeza e conhecimento. E o quinto e último, a menor ação de um microelemento interfere no conjunto. O micro contém o mar, macro e vice-versa. Agora, na segunda obra, de sal da terra. À luz do mundo, com o mesmo título inicial, O Despertar da Consciência. No item da obra, só temos dois, o amor e o amar. Depois, no item orientações e esclarecimentos necessários, acrescentamos vários itens para mais fácil compreensão. O poema agora inicial é O Machemos. Terminou com Castro Alves na primeira, hora e agora, na primeira obra e agora começa com Castro Alves com o poema Machemos. Depois, Educação em Integral à Luz dos Ensinos de Joana de Ângeles. Depois fizemos uma síntese da conclusão da obra O Livro dos Espíritos. Depois fizemos a apresentação da obra, o prefácio que é diferenciado. Tem uma síntese breve, que vai dar duas a quatro páginas do livro já encadernado, falando da essência ou o substrato de cada capítulo. Então, nós vamos ter dez introduções, e cada uma vai falar de um capítulo. Se entendermos a tradução, essa introdução. Já teremos a compreensão do capítulo. E o que está na introdução pode ter algo semelhante, mas não está no, no capítulo em si. Então não é algo que foi tirado de lá e colocado cá. É algo escrito cá e depois estendido lá. E o primeiro capítulo chama-se A Fé raciocinada. O primeiro hito é o Pai Nosso Consciente. Feita a quatro mãos. Por Manu Mirahama, que é um pseudônimo, e por Sebastião Camargo. E outras tantas mãos. E o segundo item: fé, razão, intuição. Porque a fé precisa de uma base e a base é a compreensão perfeita daquilo em que devemos acreditar. Eu acredito porque tenho certeza e só a tenho após a compreensão. Razão porque essa fé vai se tornar raciocinada, que é o que eu acabei de dizer, porque fé em si pode ser cega. Então a fé depois ela raciocinada e a intuição é a própria fé vivenciada. Na primeira a fé eu creio, na segunda eu sei. Na terceira, eu sou. Então, fé, eu creio. Fé raciocinada, eu sei. Fé vivenciada, eu sou. E o segundo, o Criador e a Criatura. Então, nós temos o Universo e Deus, uma síntese da obra Depois da Morte com Leon Denis, com alguns ajustes na gramática segundo as orientações do autor e depois o objetivo da obra em si, que é de sal da terra à luz do mundo, que é como se fosse uma síntese desta obra inteira com outras informações, então de sal da terra à luz do mundo, aqui uma viagem do átomo primitivo ao anjo. Aqui é um processo de transformação. Eu começo como sal da terra e me transformo em luz do mundo. Eu não preciso sair do lugar. Então, para transformar o meu corpo em luz, eu não preciso ir para outros planetas. Pode ser aqui mesmo. E eu vou viver quantas dimensões a minha capacidade e a minha dedicação me propiciar. Porque o mundo de provas e expiações está aqui, o mundo primitivo está aqui, o mundo de informação está aqui, o mundo de regeneração está aqui, o mundo feliz está aqui, o mundo celeste e divino está aqui. Vai depender como eu escolho viver o que vivo. E por sinal, esse capítulo, mesmo com dois itens, um apenas uma síntese bem rápida. Em termos de item, é o maior item do livro, mas não é o maior capítulo. E o terceiro, se eu aceitar a proposta de entender a fé, a razão, a intuição, aceitar o desafio, me transformar de sal da terra em luz do mundo, o que é que eu ganho com isso? O terceiro capítulo fala da lei de compensação, que segundo Emmanuel. É uma das mais vivas realidades do universo, conforme a semeadura, a colheita. E o quarto capítulo são os instrumentos que vamos usar na trajetória, que são as visualizações. E aí vai ter, dentro do capítulo, visualizações, a análise, para entender o que é essa visualização, a função, que seria o para que serve. E o plano de execução é o como usar. E aí começamos o estudo em si, que é o quinto capítulo, que é o Evangelho, que é a base de tudo que existe no cosmos. O Evangelho é força, a lei, vitalidade, a matéria-prima, e vida, que é a personificação do próprio Evangelho. Então, inicialmente, podemos chamar. Deus, o que é a luz incriada, o Verbo Criador e a criação. E um dos processos dessa criação, como matéria-prima, o Verbo Criador é a lei, no Evangelho. Deu origem ao psiquismo divino, a matéria primitiva. E dela, o que nós chamamos de personificação do Evangelho, o princípio inteligente do universo. que é nesse caso o sal da terra. Então dentro do Evangelho o que é? Que é Evangelho? Então é força, vitalidade e vida. Para que serve? Então na expressão você viu ele personificou-se no princípio inteligente do universo, no Espírito. Unindo-se em dois ou mais o Espírito forma o amor substância, o amor e o amar. E o amar é a sublimação do próprio amor. Então, forma-se o amor substância e, com ele, a construção de tudo quanto existe no cosmos. Para que serve? Então, para tudo: para gerar a vida, para nutrir a vida, para organizar e manter a vida. Porque o que é amor substância, sal da terra hoje, transformar-se-á no amor lei, na luz do mundo. Amanhã. E como usar isto? No como usar, além da compreensão do item, temos um item final que é a visualização visualizar-se na ação, usando o evangelho como lei, como vitalidade, gerando, nutrindo, organizando e mantendo a vida. Esse é o propósito do, do quinto capítulo. O sexto, nós vamos começar lá para o final do quinto e interrogar, mas qual o mecanismo que eu uso para fazer isso acontecer? A oração. Descobrimos que era a oração. Então, o sexto capítulo: oração. Hora de ação. E no mesmo tripé, o que é oração? Para que serve oração? Como usar a oração? A essa altura, já temos a noção que a oração é filha da fé, que é o primeiro capítulo. A fé é mãe de todas as virtudes, inclusive do próprio amor, que é a substância, e ao mesmo tempo da oração que vai colocar essa substância em ação. A oração é a filha primogênita da fé, já que o amor é a substância que vai dar a origem a todas as virtudes. E dentro do, do como usar, a oração vai colocar o Evangelho em movimento. E vai chegar um ponto que nós vamos perceber, mas é a resultante, em que isso se transforma? Apesar de termos um processo já de visualização, que chamamos de reprogramação celular, no último item, no quarto item do capítulo sexto, a resultante do evangelho colocado em ação é a bioenergia. Aí paramos para estudar a bioenergia dentro do tripé, que é a bioenergia, que é o evangelho lei, o evangelho vitalidade transformando em vida. Porque a bioenergia é o elemento que gera a vida, que nutre, organiza e mantém. Só vai mudando o mecanismo de expressão do próprio evangelho. Então, o que é, para que serve e como usar a bioenergia. E terminamos o capítulo libertar-se com a interrogação: libertar-se na ação consciente ou. Permanecer na dependência constritora. Se nós temos uma fonte inesgotável e inestancável da própria energia, da bioenergia, a oração como alavanca e a fonte, na realidade, é o evangelho, que colocado em ação transforma-se. Nós estamos à beira do poço morrendo de sede se estivermos na dependência de outrem e o oitavo capítulo o alinhamento dos chakras uma viagem da essência do reino de Deus em nós onde está o Evangelho como força vitalidade e vida até a última partícula do corpo orgânico e interagindo com a energia Kundalini a divina da natureza e depois o retorno ao ponto de origem e nesse capítulo, noções preliminares do que seria esse trajeto, a avaliação e o aprimoramento multidimensionais, na avaliação e nesse aprimoramento, e no final, teoria e prática, que é a visualização em si. E agora estamos prontos para interagir e auxiliar os nossos semelhantes a fazerem o mesmo. Capítulo 9. O amor em ação. Agora eu sou o que penso, para viver o que falo. Mas esse é o título de um item lá do o décimo. Porque agora eu pretendo ser nação na o que prego. Então, dever e caridade. Caridade é um dever moral. Dar o pão a quem tem fome é um dever. Agora, dar -o, o necessitado, as condições para que ele ganhe o seu próprio pão, isso é caridade. Então, tirá-lo da dependência. Depois, o Espiritismo pergunta, que é uma lição belíssima, do Espírito Militão Pacheco, por Chico Xavier. Vai mostrar que já passamos por todos os povos, na né? Magnífica síntese. E termina com o amor em excelência, que é o mais alto nível da caridade, segundo o Bezerra de Menezes. E o capítulo décimo: Vendo a obra, vê-se Deus. O primeiro item: A vida é o espelho da alma. Tudo que eu estou olhando, estou olhando para mim mesmo. E com isso, com Joana de Anjos, exaltação à vida. Uma pequena síntese também, à semelhança do capítulo anterior. E o último item. Eu sou o que penso e vivo o que falo. Evangelho vivo na ação. E o poema final não poderia ser outro. Com Barçanufo, Deus, vendo a obra, vê-se Deus, a consciência das consciências, a lei das leis, a inteligência das inteligências, o princípio dos princípios, a causa das causas. O glossário, que é um livro dentro do livro, referências bibliográficas e a biografia de Léon Denis e Miramés. Muita confusão por um instante só. Espero que não, porque tudo que intencionamos no projeto, o despertar da consciência, hoje o Instituto despertar da consciência, não é dar coisas. No, no início começamos dando coisas. Tudo que conquistarmos, com o suor do nosso trabalho, revertíamos em cestas básicas, etc. Pensarmos que isso era caridade. Após alguns anos, vimos que isso não era caridade. Transferimos o material e confeccionamos sopa. Facilitamos mais um tanto a vida e a ociosidade de quem recebia. Se antes recebia a cesta pronta, tinha que confeccionar agora, confeccionando. Mesmo assim, os clientes achavam demais. Aí vi que estava tudo errado e comecei a investir em equipamentos para realizar os estudos. Estudos esses que, após quase três décadas, culminou no conteúdo que levou oito anos para transformar-se em livro. Só organização do conteúdo de quase três décadas de estudo para transformar no formato de livro. E o segundo livro não é diferente, foi quase nove anos para juntar os elementos já estudados para a confecção da obra. E tudo que intencionamos é que cada um conheça o ser imortal que é. A alma é uma fração diminuta da nossa realidade. Espírito imortal. É apenas uma folha de um galho ou o galho de uma árvore. Eu prefiro imaginar-me como alma, como a folha de um galho. O galho é o Cristo em mim. E esse galho de uma árvore, que é o Espírito, o Deus em mim. E agora eu posso, como folha, porque há folhas, como tem uma folha que nós chamamos. Me parece. Alguma coisa aí sagrada. Me falhou agora o nome da memória. Espinheira sagrada, alguma coisa assim. É uma folha gordinha que você arranca ela da planta, pode pregá-la com. Na, na parede com um prego, com o conteúdo que tem, para ela ser bem rechuchudinha de, de, de elementos vitais, ela dá origem a oito a doze mudinhas, nela mesma, na folha. Então, uma simples folha formou o equivalente a oito a doze plantinhas semelhante à planta mãe. A alma também é assim. Ela está aqui como fração da realidade espírito gerenciada ou orientada por algo desse espírito, e esta alma na realidade é uma folha desse Cristo que é o galho que está na árvore, que é o Deus interno que é o espírito. Esse Cristo interno também chamamos de mentor, de guia, de orientador ou simplesmente da vontade esclarecida que rege a mente, que é uma emanação do Espírito. É como se o Espírito criasse um campo de trabalho para o seu Cristo atuar, um dos, um dos galhos. Está ali o laboratório onde ele vai gestar a própria alma, porque ele é a gerente, ele é o gerente da própria mente, ele vai emanar de si, uma fração, que é um pensamento, e a alma não é senão, ou melhor, esse pensamento não é outro senão o Espírito encarnado, ou o que vai encarnar. Então, o pensamento inicial, que é uma fração desse Cristo, vai transformar-se no ponto de autoconsciência pura, que é o centro da consciência individual, que é o que se vai construir. A mente constrói. O perispírito, que é o veículo por meio do qual ela se expressa, ele né, coagula o energismo e constrói o corpo biológico, o elemento por meio do qual ele vai concretizar a sua ação. Ambos, mente, perispírito e corpo físico, formam o um universo juntamente com a mente subconsciente, que é uma fração. Da superconsciência com a inconsciência. Então, parte do inconsciente e parte do subconsciente forma a mente subconsciente. A mente consciente é onde a alma vai atuar, vai pensar. Inicialmente está sendo pensada para depois aprender a pensar. Então, essa semente de luz é o Cristo interno que vai plantá-la. No terreno do universo perispiritual, do universo biológico. Mas antes começou no consciente, interagindo com o subconsciente, que é onde estão os elementos que vão auxiliá-la, gerenciados pelo superconsciente, que são frações de outras realidades, de outras almas, para que ela possa edificar-se como a futura personalidade. Então, a personalidade é a síntese do consciente, que nós chamamos de mente, da alma como centro dessa consciência individual, dessa personalidade, do subconsciente, que é a mente subconsciente, os elementos que vão gerenciar os componentes do perispírito, que vão gerenciar os componentes do corpo físico. A isso chamamos de personalidade. Então, nesse sentido, se eu sei que tenho tudo isso, porque o perispírito, o corpo biológico, está sendo gerenciado pela mente subconsciente que o faz, essa gerência, em perfeita harmonia em perfeita harmonia com as leis e com a vida. Somos nós, almas imaturas. Ignorante de nós mesmos, de nossa realidade, tanto dos veículos de expressão como os, de, os veículos de evolução do Cristo e do Deus em nós. Estamos à beira de sede, morrendo de fome. Então, se a primeira obra deu-nos deu -nos uma noção mais exata de onde viemos, como viemos, para que viemos uma noção mais exata, ou pelo menos em parte, da nossa anatomia e fisiologia, do conhece-te a ti mesmo, ou autoconhecimento, o autodescobrimento, o autoamor, a autorealização e a autoiluminação, agora é a vez de expandir estas possibilidades. Está entendendo? Toma um pouquinho de água para você se acalmar. Esse livro, conforme está no item Como Estudar a Obra, que está lá na, na página final, do nosso irmão Wadi Lamego Boulos, ele recomenda estudá-la pelo menos 200 vezes. E depois conclui, não aqui, mas num diálogo que tivemos, para estudar a vida toda. Ele narra, não aqui, mas nessas conversas que tivemos, foi o livro que ele estava esperando, que deu as respostas que ele necessitava. Agora, o segundo é uma continu continuação, porque no item que nós chamamos de esclarecimentos necessários, nós colocamos, fizemos um enreto. Para nós seria bastante simples falar mais do mesmo, igual todo mundo está falando. Sem acrescentar mais um conto, um ponto neste conto. Seria muito mais simples falar de muita coisa, melhor, de pouca coisa, de muita coisa. Ficar na periferia dos fatos, dos acontecimentos, da vida, das leis. E, ao mesmo tempo, falar de coisas profundas com simplicidade. Mas fizemos o inverso, escolhemos falar de coisas simples, com profundidade. Enxergar a essência das coisas. Falar muita coisa, aprofundar o máximo de pouca coisa. E, ao mesmo tempo, acrescentar alguma coisa ao já dito. Porque, se esta obra não acrescentar algo nas que já existem. E lembrando delas, por isso tem mais de 700 citações, e a segunda não é muito diferente. Me parece que tem mais citações do que essa, só que esta as citações e a nossa interação intuitiva e inspirativa. Na segunda tem mais citações, mas mais conteúdos de nossa própria produção auxiliado por muitas mãos. E como eu disse, a intenção é que você não apenas saiba qual a marca do seu carro, o modelo, o ano, mas como funciona o teu carro, o teu veículo. E além disso, como consertá-lo se ele der uma pane qualquer. E depois de tudo isso, poder dar carona para alguém, sabendo que ela chegará em sua destinação, com segurança. E depois, compreender que você, o carro, o carona e tudo mais, são filhos da mesma essência, são parte de um mesmo ser, somos um. Então a intenção é esta: não só saber do que somos constituídos. Que é o que chamamos de autoconhecimento. Não só sabermos da nossa anatomia, nós chamamos isso de autoconhecimento, anatomia, do que somos constituídos. E autodescobrimento, como funcionamos, a nossa fisiologia. A interação do espírito com a mente ou com o Cristo interno, ele com a mente, a mente com o perispírito, este com o corpo. Como fazer isto? E depois, se sabemos do que somos constituídos e como funcionamos, a fonte inesgotável do energismo em nós. Agora, auto-amor ou auto-cura, consertar o que desorganizamos. E depois, a auto dar a carona para alguém é ensinar o outro a fazer o que estamos fazendo. Não é fazer por ele o que lhe cabe fazer. E ao mesmo tempo a autoiluminação é saber que eu, o outro, tudo e todos somos partes de uma só realidade. Está muito confuso. Então, nós intencionamos nos próximos programas Interagir com você e só com o título de cada capítulo, sem leituras e, mediante a proposta, você vai fazer perguntas e nós vamos interagindo. Porque se eu te falar o que tem no conteúdo do livro, não tem graça quando você recebê-lo. Então, já lemos algumas coisas e foi o suficiente para você ter uma noção. Mas, de acordo com o apresentado, se houver interesse de sua parte, você já vai formular as questões, porque hoje não foi possível, por problemas técnicos, a live acontecer em tempo real. Então, ela está sendo gravada e vai ser menor. Para que você, a partir do que lhe foi apresentado tanto do primeiro livro quanto do segundo, você possa ir construindo as suas perguntas para que no próximo programa a gente já entra com as suas perguntas. Você já vai deixar alguma coisa nos comentários. Deixe nós vamos lá buscar os seus comentários. E vamos começar com isso, e você durante a live espero que não tenhamos problemas técnicos na próxima porque a outra será gravada porque estaremos em viagem mas com as suas perguntas que acontecerá em tempo real e com as que vão sobrar vai dar para fazer as duas e depois voltamos a partir do mês de setembro aprofundando as questões até termos uma noção exata em quanto ou mais aproximada do conteúdo do livro, enquanto o livro não chega. Está bom assim? Então vamos fazer um exercício de visualizar-nos na ação que é um propósito de fazer um tratado conosco mesmo, intencionando sensibilizar-nos. Ir irmos na direção da nossa essência para que ela possa nos fecundar, expandindo a nossa consciência para enxergarmos além da forma, ouvir além dos sons. Olhos de ver, ouvidos de ouvir. Porque o livro é um ser vivo, eu posso ouvi-lo, eu posso ver coisas que estão além das frases das páginas Então esta visualização eu intenciono sensibilizar-se ou colocar me à disposição como se a minha mente fosse uma folha em branco sem ideias preconcebidas despido de preco preconceitos simplesmente sendo honesto conosco mesmo o sábio para estudar algo, ele desconhece, ele deixa de lado o seu saber. Então, o nosso saber vai ficar de lado e vamos nos apresentar como alunos sequiosos desse saber, dessas novas, velhas novidades. Expire suavemente, se acalme. E tente sentir o seu corpo. A Márcia. Prazinos. Fez uma pergunta para nós outro dia. Por onde começar esse estudo? E eu vou usar o que ela perguntou. Para começarmos o nosso o propósito, a nossa tarefa. Enquanto você vai se acalmando, respirando profundamente, por onde devemos conhece, começar o conhecimento de si mesmo e o exercício da percepção extrasensorial? Deu uma alterada um pouquinho na pergunta, mas ela perguntou somente por onde começar esse estudo do conhecimento de si mesmo. E respondemos a ela e depois incrementamos também. Podemos iniciá-lo do específico para o geral, de um ponto para algo maior ou seja, do micro para o macro. Ou do micro para o macrocosmo. Ou do visível, do corpo que eu estou vendo, para o invisível, para o perispírito, por exemplo, que eu não estou vendo. Do palpável, ainda o corpo, ou aquilo que eu vou examinar, para o abstrato, para aquilo que está além da forma. Do efeito para a causa, no caso de uma enfermidade, de uma perturbação, eu começo entendendo o efeito e buscando a causa desse efeito. O efeito pode ser o corpo, a causa do corpo é o modelo organizador biológico do impermanente que é o que estamos aqui para o perene. Então, da periferia para a essência do ser. Enfim. Proceder o estudo sequenciado, objetivando a compreensão dos corpos de expressão, do mental concreto ao biológico, rumo à sublimidade dos corpos de evolução, do mental abstrato até o corpo celestial. Isto é, perfazer o percurso, ou refazer esse percurso, dos implementos da alma, por isso demos a noção do que seria essa alma como ponto de autoconsciência pura, como centro da consciência individual. Então, para fazer esse percurso dos implementos da alma ao oásis do espírito, com e maiúsculo, e da origem primeva do espírito, com e minúsculo, o sal da terra. Aos páramos imarcessíveis do Espírito à luz do mundo. Essa foi a pergunta da Márcia, que deu origem a esse texto, que com certeza talvez ele seja até aproveitado para o segundo livro. Assim como um conteúdo questionado pela Neusa acerca. Da bioenergia que também respondemos, ou igual uma outra pergunta de alguém que nós demos o título de ciente eu sei, consciente eu sou. Eis a diferença. A diferença entre o ser que está ciente dos acontecimentos odiernos e o ser que é consciente e participa ativamente do conserto que a tudo enlaça. Enquanto o primeiro espera lentamente o transcorrer dos fatos e dos acontecimentos, o segundo já está festejando e usufruindo do néctar dos louros inefáveis. Da vitória do enredo personificado na ação libertária ou libertadora. E, enfim, o, o inquirido por Neuza Marx, que é o que nós chamamos de bioenergia. Ela criou a maneira simples para. Entender essa bioenergia. Então ficou mais ou menos assim. A energia mental é própria de cada ser e se origina da matéria mental à disposição de todos. Cada um retira dela certa porção de acordo com o seu objetivo de vida e a sua capacitação diretiva para dar direção a essa energia conforme o seu objetivo. Então a energia mental, moldada pelos pensamentos e qualificada pelos sentimentos, se transmuta na bioenergia existente em nós. Assim como canaliza, qualifica e direciona a energia do entorno ao interagir com ela, que é esta bioenergia também que está no entorno. À vista disto, o nosso padrão vibracional bem conduzido dará forma e função qualitativa à bioenergia, bem como a manutenção quantitativa e direção enobrecedora, facultando o seu melhor aproveitamento e a sua lítima aplicação no processo de autocura, objetivando a prevenção de doenças de vários porte e a preservação da saúde em consonância com as leis e com a vida em plenitude. Então seria mais ou menos essa a intenção. Então acalma se e intencione. Esse autoconhecimento, esse descobrimento, esse alto amor essa autorealização e auto-iluminação. Se acalme, tudo está em paz. Deus é um Deus de amor. Justiça e caridade. Como amor é força e substância, lei e matéria-prima. Como justiça estabelece critérios, trajeto para a correção de desvios de rota ou a justa compensação, conforme a semeadura, o direito à colheita. E caridade, como um processo de libertação de si mesmo, de autoiluminação. Eu estou ciente e consciente da minha realidade como ser imortal. Na essência, eu sei o que fazer, como fazer e quando realizar. Se apenas estou ciente, eu busco ser consciente. Eu quero alcançar a essência do conteúdo da obra citada, que em sentido profundo já existe em mim mesmo. E se assim intenciono, toda vez que eu ler na página, sabendo que nesse livro oculto que existe em mim está a informação e só existe compreensão quando o que leio fora ressoa tem uma ressonância com o que já existe dentro porque o que existe dentro esse livro oculto está enviando a esta alma em edificação por intermédio do livro X ou Y informações de sua própria realidade. Então, quando nos identificamos com a obra, com a leitura, em sentido profundo, estamos identificando-nos conosco mesmo. E tudo que a nossa essência, o Cristo e o Deus em nós ao mesmo é que nós Aceitemos essa realidade e vivamos conforme as suas diretrizes. Em primeiro lugar, estou ciente. E em segundo, me torno consciente. No primeiro, eu sei. No segundo, eu me torno na ação, o saber. Eu sou o que penso e vivo o que falo. Inspire mais uma vez, se acalme e estamos prontos para a nova etapa. Gratidão a vocês, internautas, telespectadores, que são a causa do nosso existir. Abraço ao César Ayala, com muito amor, com muita gratidão, por nos conduzir até vocês ao estúdio, aos equipamentos, à eletricidade a internet, as empresas parceiras, Matsumoto Imóveis, Alvorada Veículos, Ótica e Lojaria Sol, Cotidiano, de Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, Hotel Del Príncipe, em Marabá, no Pará. Aos empresários, aos colaboradores, Deus multiplique milhões de vezes o sucesso, o êxito, a prosperidade, em todos os sentidos, na vida de cada um e desse todo em completude. As emissoras parceiras: TVC de Trindade Web Rádio Portal da Luz de Dourados, ambas de Mato Grosso do Sul, Portal do Espiritismo Andradina, São Paulo, TV e Rádio Espaço Espírita de Santa Catarina, Canal Mais Brasil de Frutal, Minas Gerais. Teremos no domingo. Já mais uma parte do nosso estudo do processo de autocura. Então nós já vamos no domingo para a quarta parte do processo de autocura, a partir das 17h30. E teremos na segunda-feira a exibição a partir das 20 horas. Da pílula de número 30, que chama-se Tempo de Despertar, o nome da pílula, o nome do programa, Tempo de Despertar e da pílula Diálogo com os Elementais. Na quarta-feira, na nova série de Exemplo Não Nos Falta, no dia 18, segunda, dia 16, domingo, dia 15, nós vamos ter o quinto programa da nova série. Fazer o máximo com o mínimo. E nos encontraremos dia 19, a partir das 20h30, com a terceira parte já com as suas perguntas, com as suas dúvidas, com as suas expectativas, tanto para a compreensão da primeira obra quanto da segunda. E a segunda. A primeira temos o estudo no domingo, que nós vamos fazer mais um aquecimento e vai te dar mais combustível para perguntas para quinta-feira também. Então, Deus nos abençoe a todos. Mais uma vez, a nossa eterna gratidão. Namastê.